Fala galera, estamos aqui hoje com uma máquina de lavar, né? No caso é o tanquinho, capacidade aí de 10 kg. Apresentou um barulho aqui, e aí eu já estava precisando aqui abrir ela para fazer uma limpeza e também fazer a substituição dessa mangueira dela aqui, que é a mangueira aqui de descarga de água, né? Que ela, original ela veio essa branca, porém ela já ressecou, né? Aí eu emendei essa daqui, e essa daqui é para eu colocar lá dentro, né? Eu não coloquei, fiz uma emenda aqui com a sacolinha, encaixei, passei uma sacolinha para não soltar. Então o que eu vou fazer? Eu vou estar desmontando ela já para colocar essa mangueira nova aqui no lugar e também já verificar também esse barulho que ela apresentou aqui. Vou estar ligando aqui para vocês perceberem o barulho. Então acontece muito às vezes também de ter algum objeto nessa rodaninha aqui, né? Que ela gira, então pode ter algum arruela, parafuso ou até mesmo uma moeda, né? Que é muito comum, os homens principalmente, ficar colocando esse tipo de coisa nos bolsos, né? Eu sempre faço isso. Mas a gente vai estar abrindo para verificar o que está acontecendo. Ou pode ser alguma parte lá embaixo no motor, né? Na parte da borracha ou algo do tipo da correia, né? Então a gente vai estar ligando, o barulho que está apresentando é esse, ó. Ela não faz esse barulho, então esse barulho está muito estranho. Vai estar abrindo para verificar. Então a gente vai estar abrindo e verificando isso aí.